Sejam bem-vindos a mais vídeo. E hoje, gente, nós estamos aqui, galera, com um vídeo querido da nossa série de Talking Tom Corrida do Ouro, galera. E olha já o tanto de moeda que nós ganhou, gente. Então, galera, já vamos vir aqui, né, gente? Porque nesse vídeo nós vamos desbloquear a casinha do bem, minha gente. Eu vou ficar com 0 de bomba, gente. Tá bom, é 0 que eu vou ficar? Vamos ver. Espera que eu não... Dá pra ver. Mundo do bem desbloqueado. Aqui. Baixar. Pera aí, gente. Ei, galera. Agora sim. Aê. Não vamos jogar ainda. Vamos jogar agora com o Ben. Bora. Aqui o Benzito. Então, bora, galera. E, gente, se tá gostando dessa série, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo que sair aqui no canal, beleza, gente? Então, bora lá. Ai. É muito alta pra uma pessoa só, gente. É muita antice só pra uma pessoa. Gente, quando passar o anúncio eu volto, beleza? Aí, galera. Tá, peguei 2 flores. Gente, olha aqui. Eu vou juntar pro Tom Bombeiro. Eu tô com... Onde que vai a flor? Ali, eu tô com 11 flores. E é isso, beleza, gente? Vamos lá ver se nós vai conseguir. Porque aqui, ó, gente, aqui é pro player. Pro player. Vamos ver, galera. Vamos ver. Beleza. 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 Beleza, gente. Calma. Calma. Não peguei o dobro, galera. Eu não peguei o dobro. Gente, mas o que eles estão fazendo? Correndo pela rua. Me fala, galera. O que eles estão fazendo, gente, correndo pela rua? Se existe calçada. O que eles estão fazendo correndo pela rua se existe calçada? Eu quero saber disso. Arriscando a vida, gente. Arriscando a vida, porque... Né, gente? Meu Deus, pra que correr no meio da rua se existe calçada? Meu Deus. Bora. Gente, essa musiquinha é muito animada. Eu gosto dela. Beleza. Beleza, gente. Beleza. Beleza. Gente. Eu já comentei no vídeo pra vocês, mas... eu ainda tô com essa mania de pular, gente. Eu ainda tô com essa mania. Beleza. Pra quem assistiu o último vídeo de Talking Tom, sabe do que eu tô falando. Que eu ainda tenho essa mania. Pra quem assistiu o último vídeo, sabe. Eu não quero entrar naquele mundo. Beleza. Nossa, eu achei que eu ia cair na caixa, sério. Era a caixa, eu não lembro agora. Era a caixa, era a caixa. Bora. Ó, tamo com o dobro, galera. E tamo no topo com o avião, ó. É bom. É bom isso. Tá, mas o dobro acabou. Pulamos. Pulamos, galera. Bora. Beleza. Beleza, gente. Bora.
Gente, vamos ver se dá pra melhorar alguma coisa ali no mundo do Ben. Bora. Vamos ver. Olha, dá pra melhorar isso daqui. A casinha dele, né? Porque não é a casinha. É a casinha do Ben, gente. Tá? Não dá pra melhorar. Olha, tá. Não dá pra melhorar mais nada. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigada a todos vocês que assistiram o vídeo. Até a próxima aventura.